Fala pessoal, como é que vocês estão? Estou aqui hoje, Rapidex, para dar alguns avisos aí de que não teve vídeo ontem, né? E nem hoje. Na verdade, tá tendo vídeo hoje, porque esse é um vídeo. Mas não é bem um vídeo, porque eu só tô dando um aviso. Ah, sei lá, velho, buguei, entendo como vocês quiserem aí. Mas enfim, não teve vídeo ontem e nem hoje, porque não deu tempo de upar os vídeos. Eu tenho os vídeos aí prontos já desde semana passada, né? Um Build Baron e um Skywars que eu gravei no Hypixel. Mas os vídeos extrapolaram os 2 GB e eu não tive tempo de gravar, porque... De gravar não, é de postar, porque eu coloco os vídeos pra upar de madrugada, né? Daí quando eu acordo ele já tá lá pronto pra eu enviar ele pro YouTube, pra eu deixar ele público, né? Mas acabou que eu dormi demais e não deu tempo de colocar, assim, foi responsabilidade minha. Eu sei, mas, né, velho, tá chovendo aqui na minha cidade e, cara, chuva e sono é uma combinação perfeita, cara. Chuva e sono é uma combinação perfeita, por isso que eu não consegui acordar nem ontem e nem hoje pra colocar os vídeos os vídeos pra upar, né, que eu acordo de madrugada. E como eles extrapolaram aí os 2 GB, fica difícil postar eles em outra hora que não seja de madrugada, né, porque de madrugada é a hora que minha internet tá assim, topster, minha internet fica topster de madrugada. Então é por isso aí que não teve vídeo ontem e nem hoje, né, terça-feira e nem segunda. Mas em compensação, né, eu vou soltar amanhã aí 2 vídeos, vai ter um vídeo de Skywars e um vídeo de Build Battle que já estão prontos. Os vídeos já estão prontos desde semana passada, na verdade, né, foi responsabilidade minha aí que eu não consegui publicar os vídeos. Mas enfim, amanhã aí vai ter 2 vídeos no canal, então fiquem ligados aí, beleza? Vai ter um de manhã e um à tarde ou à noite, se eu não me engano. Eu vou postar primeiro de Build Battle, né, que vocês gostam pra caramba de Build Battle. Ou eu posto primeiro o de Skywars, né, que tá mais longo. Eu posto primeiro o mais longo e coloco o Build Battle aí como se fosse um videozinho extra mais aí pro final da tarde, beleza? E outra coisa, mano, a gente chegou aos 2K de inscritos, cara. Eu fui saber disso hoje de manhã, parece que a gente bateu os 2K ontem, segunda-feira, ou foi domingo, se eu não me engano. Mas eu não fiquei muito antenado no YouTube esses dias, então eu só fiquei sabendo disso hoje. Mano, muito obrigado a todo mundo aí, velho, muito obrigado mesmo. Cara, o canal que pra mim era só um meio, pra mim era e ainda é um meio de distração, é só pra me distrair mesmo, que eu gosto de gravar, gosto de editar. Tanto que eu nem peço like, velho, porque pra mim a satisfação é só postar o vídeo e ver que tem alguém assistindo pra mim, isso aí já é mais que suficiente. E ver que vocês estão aqui comigo até hoje, velho, são 2K de inscritos em menos de um ano. Comecei a fazer vídeo sério pro canal faz quantos meses? Acho que eu comecei lá em março, velho, que eu comecei a postar minigame com aquela minha voz de merda. Eu não sei como vocês assistiram aquilo, velho. E eu evoluí bastante desse tempo pra cá, né, cara? E tudo aí graças a vocês. Eu sei que é meio clichê falar isso, mas muito obrigado aí. Eu não vou fazer especial de 2K porque eu tô sem tempo. Eu tô aqui gravando às... deixa eu ver... às 4h30 da tarde, eu acabei de chegar do trabalho. Tô gravando aqui correndo pra postar esse vídeo agora de noite, né, pra explicar. Então, muito obrigado aí a todo mundo que se inscreveu. E se você não for inscrito aí, já se inscreve no canal, né, tem que fazer aquele merchan básico. Porque agora a nossa meta é 3K de inscritos. Sei que a gente não vai conseguir chegar até o final do ano, né, porque o final do ano já tá próximo aí. Já estamos no dia 12 de dezembro de 2017. Mas estamos aí... com 2K em menos de um ano, né, velho? Isso pra mim aí já é uma conquista do caramba. E pra mim só ter vocês aqui do meu lado assistindo os meus vídeos, né, que eu faço aí me divertindo pra caramba, que eu, como eu disse, eu adoro gravar, eu adoro editar, eu adoro postar pro YouTube. Já é muito gratificante pra mim, velho. Então, muito obrigado aí a todos. Fiquem antenados no canal, porque amanhã vai ter aí 2 vídeos, né, como eu disse, vai ter um vídeo better, vai ter um Skywars. Vou ficando por aqui, muito obrigado mais uma vez pelos 2 mil inscritos, forte abraço, falou e fui!